Oi gente, tudo bem com vocês? Bom, no vídeo de hoje, né, eu tô aqui com a Emma e eu vou gravar pra vocês uma rotininha dela. E eu resolvi fazer esse vídeo, né, porque muitos de vocês sempre me perguntam onde eu comprei a Emma. E eu comprei ela, gente, no Mercado Livre, em uma loja que se chama Fada Madrinha. Eu recomendo demais pra vocês, porque o preço, ele é bem acessível, né? E as bebês têm ótima qualidade, todos os bebezinhos lá. E hoje eu vou mostrar aqui pra vocês a Emma. E se eu não me engano, vai fazer um ano que eu tenho ela, e ela tá bem cuidadinha, gente. Tá super novinha, né? Eu também tenho muito cuidado com ela, e eu vou mostrar pra vocês como ela tá e todos os detalhes. E eu esqueci de falar pra vocês, né, mas essa aqui é uma rotininha da manhã, ela acordou faz pouco tempo. Como vocês viram, eu tava aqui separando as coisinhas pra poder trocar a Emma. E já que eu mostro pra vocês a roupinha que eu separei e tal, pra colocar nela, né, antes disso eu vou mostrar ela pra vocês. E eu também queria pedir perdão pela minha voz, tá um pouquinho estranha, é porque eu tô resfriada, então a minha voz fica assim mesmo. Mas enfim, gente... A Emma, ela é super realista, a pintura dela é muito fofa. Olha essa boquinha dela, gente. Ela é do kit Levi, tá? Pra quem quiser saber. E eu quis ela carequinha mesmo, né? Eu escolhi ela carequinha. Como a minha mãe faz BC Borns, eu já pensei em colocar, né, cabelinho nela. Mas eu gosto muito dela carequinha, eu acho muito fofa. Algumas pessoas já me perguntaram, né, por que eu não coloco cabelo nem nada. E é por isso, gente, porque eu gosto bastante. E olha os detalhes dela, essa orelhinha parece uma orelha de uma criança de verdade. Olha que gracinha, ela tem as bochechinhas rosadas, né? Ela tem as manchinhas de frio, super bonitinha. Os cílios dela super delicadinho, a sobrancelha também. E olha, gente, isso aqui não é publi, hein? Eu só tô indicando mesmo pra vocês, porque é muito bom mesmo. Tipo, gente, olha essas mãozinhas, parece de uma criança mesmo. Essas unhas dela super bonitinhas. Olha, gente, que realista. Como essa outra mãozinha dela é abertinha, dá pra mostrar melhor pra vocês. E é super delicadinha também. É bem realista. E olha que gracinha que ela tá com essa roupinha. Eu não consigo mostrar o pezinho dela pra vocês agora, porque a calça dela tampa. Mas eu vou trocar ela, né? Eu aproveito e mostro pra vocês as perninhas dela. E também os bracinhos inteiros, né? Agora, gente... Eu vou mostrar pra vocês, né, a roupinha que eu separei pra colocar nela. E de manhã eu costumo fazer isso mesmo, né, trocar a roupinha que ela dormiu, trocar a fraldinha também, que sempre tá sujinha. Mas enfim, de roupinha eu separei pra ela esse bodyzinho aqui, super bonitinho. Na câmera ele tá mais pra um laranja, mas pessoalmente ele é tipo um vermelhinho. E é muito bonitinho, de manguinha comprida, tem aqui uma florzinha, né, ele é bem simplesinho. E de calça, eu separei essa calça aqui, que é o mesmo modelo que ela tá, só muda a estampa, né? Que aquela ali é assim, estampa é lisa. E essa aqui, ela é toda floridinha, uma gracinha, ela também tampa o pezinho. E pra pôr na cabecinha dela, como sempre, eu tô na dúvida, eu tenho duas opções, né? A primeira opção é essa faixinha aqui, que tem esses três pomponzinhos aqui, né? Bem fofinhos, um azul, um rosinho, um amarelo. E a segunda opção é essa faixa aqui, que tem esse lacinho, ó. E a cor combina com a calça, vai ficar uma gracinha. Mas eu ainda tô vendo qual eu vou colocar. E aqui eu separei o lenço umedecido, a fraldinha e o talco também, pra tá trocando ela. E agora, chega de enrolação e vamos trocar essa neném. Agora sim, eu posso mostrar pra vocês as perninhas dela. Gente, é super bonitinha. Olha que gracinha, eu sou apaixonada nos pezinhos dela. Parece o pé de uma criança mesmo, olha que bonitinho. Esse outro pezinho dela é mais fofinho ainda, gente. Olha que gracinha, né? E aqui, ó, vou mostrar pra vocês os bracinhos todos, né, o bracinho inteiro dela. Olha só que bonitinha, ali tá a marquinha da vacina.
Mas enfim, né? Eu vou terminar aqui de trocar ela. Eu tenho que trocar a fraldinha e colocar a roupinha, né, que ela vai usar hoje. Bom, eu já troquei a Emma, ela ficou super bonitinha. Eu tinha colocado a outra faixa nela, mas eu não gostei muito do resultado. Então eu coloquei essa aqui, né, que era a segunda opção. Eu gostei mais, ficou mais bonitinho. E olha a roupinha toda dela, que gracinha que ficou. E agora, gente, ela tá aqui com a coelhinha de pelúcia dela, que ela ama essa coelhinha. Então ela fica o tempo inteiro agarrada com ela. Agora que eu já troquei a roupinha dela junto com vocês. Agora a gente tem que fazer o mamazinho dela, né? O leitinho dela, porque ela tá com fome. Então, eu vou deixar ela aqui brincando com a coelhinha dela. E a gente vai lá na cozinha para poder preparar um leitinho bem gostoso pra Emma. Enquanto isso, ela vai ficar aqui, gente. Eu já tô aqui na cozinha e eu vou aproveitar e eu vou ensinar para vocês é uma maneira de fazer leitinho para as bebezinhas de vocês. Eu faço bastante aqui para as meninas e aqui nos vídeos eu gosto de fazer assim, que fica bem realista. Mas também tem outras diversas maneiras de fazer. Se vocês quiserem, eu posso estar trazendo aqui no canal também. Eu já gravei alguns vídeos ensinando, eles são um pouquinho antigos, tá? Mas eu posso fazer de novo, não tem problema. Que é até melhor, né, para vocês também, para não ficarem procurando vídeos antigos, né? Eu posso estar trazendo vídeos novos. Mas enfim, gente, para fazer esse leitinho, tudo que vocês vão precisar é da mamadeira, garrafinha ou copinho aí das bonequinhas de vocês. Eu separei essa mamadeira aqui, que é a mamadeira da Emma. Ela é super bonitinha, tem vários bichinhos, cor de rosa, uma gracinha. E aqui, gente, nesse potinho da Minnie, como vocês sabem, né, eu guardo o leite em pó das meninas. Mas é claro que não é leite em pó de verdade. Aqui dentro eu coloquei farinha de trigo e é isso que eu uso para fazer os leitinhos das bebês aqui no canal. Não precisa ser só farinha de trigo, você pode estar usando maisena também. E para fazer é super simples. Deixa eu abrir aqui a minha mamadeira, gente. E na mamadeira eu vou adicionar água. Deixa eu colocar aqui. E a quantidade, gente, é de acordo com o tanto, né, que seu bebezinho aguenta. A Emma, gente, ela é bem esfomeada, ela aguenta bastante leitinho. E agora, na mamadeira com água, a gente vai adicionar a nossa farinha de trigo ou maisena. E, gente, uma coisa muito importante que eu tenho que falar aqui pra vocês, que esse leitinho aqui, ele não dura bastante, tá, gente? Você vai fazer esse brinco aí bonitinho e depois joga fora. Porque no outro dia mesmo já vai estar um fedor, gente. Sério. Já aconteceu de eu esquecer o leitinho, assim, eu gravei o vídeo, esqueci. No outro dia tava, nossa, um cheiro horroroso. Então não dá pra guardar por bastante tempo. No máximo, né, um dia inteiro. Depois já tem que jogar fora, que fica um fedor. Mas enfim, né, deixa eu fechar aqui a nossa madeira. Vou fechar aqui com a tampinha também. Agora é só mexer, né? Misturar aqui. E esse é o resultado, fica super realista, fica bem parecido com o leite em pó de verdade. Eu espero muito que vocês tenham gostado e aprendido também. E, gente, lembra de jogar fora depois de brincar, tá bom? Senão fica um fedor. Mas agora eu vou levar lá pra Emma porque ela tá com fome. Eu já trouxe aqui o leitinho pra Emma, ela tá aqui segurando. Mas antes de eu dar o leitinho pra ela, a gente tem que separar algum babador pra ela, né? Então eu vou separar junto com vocês. Se eu não me engano, eu já mostrei aqui pra vocês, né? Que eu tenho essa bolsinha aqui de plástico, né? Onde eu guardo todos os babadores. Eu acho que eu já mostrei aqui algumas vezes, mas eu vou mostrar de novo, não tem problema. Aqui, gente, eu tenho muito babador e eu vou escolher um aqui pra Emma usar hoje. Então, tem muita opção, tem de coraçãozinho, tem colorido,
Mas eu vou ver. Ah, a gente já achei. Pra ela tem que ser menorzinho, por ela ser menorzinha, né? Então eu escolhi esse aqui de cenourinha, que ele é bem miudinho. Coloquei o babador nela e olha só que fofura. Como eu falei pra vocês, ele é bem pequenininho e fica certinho. Eu acho que cortou aí o que eu falei, gente, mas o que eu tava falando, né? É que fica muito fofinho nela esse babador. Agora eu vou dar aqui o leitinho pra Emma. Prontinho, gente. A Emma já tomou aqui todo o leitinho. Como eu falei pra vocês, ela é super esfomeada. Ela tomou todo o leite, gente. Eu já fiz ela rotar também, então eu vou limpar aqui a boquinha dela. E eu vou separar alguns brinquedinhos para poder brincar um pouquinho com a Emma. Separei aqui vários brinquedos. Tem, ó, essa vaquinha aqui, que é um chocalhinho. Tem esse mordedor de porquinho. Tem essa tartaruguinha também, que gira, ó, e faz barulhinho. E também o chocalhinho rosa, e ela tá ali com a coelhinha dela também. Mas agora eu vou passar o resto da manhã brincando aqui com a Emma. E esse foi o vídeo dessa rotininha dela da manhã. Eu espero muito vocês tenham gostado. Se gostou, já vai deixando o seu like, que me ajuda bastante. Já vai inscrevendo aqui no canal se você ainda não for inscrito. Ativa o sininho das notificações para sempre que eu postar um vídeo aparecer aí pra vocês. Me sigam no meu Instagram, que vai estar aí na tela, o link tá aqui na descrição do vídeo. E também me sigam no meu TikTok, né, que eu vou deixar aí na tela pra vocês. E, gente, antes de finalizar, eu só queria falar pra vocês mais ou menos o preço que eu paguei nela. Eu não lembro certinho, porque como eu falei no começo do vídeo, vai fazer um ano que eu tenho ela. Se eu não me engano, foi de R$ 350 a R$ 380. E pra uma bebê reborn, como eu mostrei pra vocês, com essa qualidade dela que é ótima, tá muito bom o preço. Mas enfim, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo e tchau!